Fala, Big Geeks! Tudo bom com vocês? Galera, nesse vídeo eu estou trazendo aí para vocês conhecerem o Galaxy A70, mais um dos lançamentos da linha Galaxy A que a Samsung apresentou em um evento em São Paulo. A linha Galaxy A está substituindo a antiga linha Galaxy J. O Galaxy A70 traz aí três câmeras traseiras, traz uma telona de 6,7 polegadas, quase sem bordas. É um aparelho com uma bateria enorme também, de 4.500 mAh. Traz um visual muito bonito, um aparelho realmente bem interessante. Também vem com um chipset bastante poderoso, o novo Snapdragon 675. Aí, dando uma olhada nos detalhes da tela, notem que ela praticamente não tem bordas, né? Temos aí apenas o notch com a câmera na parte superior, naquele formato de gota que não ocupa muito espaço. E na parte inferior temos um pouquinho mais de bordas também, mas elas diminuíram em relação aos aparelhos que já usam esse tipo de proporção de tela. Na verdade, a tela do Galaxy A70 usa a proporção de 20:9, é uma tela realmente bastante esticada, né? E muito grande, são 6,7 polegadas, maior do que as 6,4 polegadas do Galaxy Note 9, para vocês terem uma ideia. Aí, mostrando as bordas e a tampa traseira, as bordas dele são feitas em metal, enquanto que a tampa traseira tem o revestimento em vidro. Por baixo temos uma bateria de 4.500 mAh, uma bateria realmente muito grande. E outra característica legal do Galaxy A70 é que ele aceita o carregamento turbo de 25 watts. Para efeito de comparação, a linha Galaxy S10 traz carregamento turbo de 15 watts. Então temos um carregador realmente bastante potente. Aí o detalhe da bandeja, eu já sei que o Galaxy A70 suporta dois chips e suporta o cartão de memória, mas ainda não sei se esse suporte é simultâneo, né? Eu só vou conseguir saber isso, na verdade, quando estiver com o aparelho em mãos, e espero que não demore muito, claro, né? Quanto ao desempenho, o Galaxy A70 vem equipado com o chipset Snapdragon 675, que traz um poder de processamento muito bom. Ele traz 8 núcleos da série Cryo 460, sendo que dois deles são da série Gold, rodando a 2 GHz, e os outros 6 são da série Silver, rodando a 1,7 GHz. A GPU é Adreno 612. A versão que virá aqui para o Brasil do Galaxy A70 traz também 6 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento. Aí vocês viram na parte inferior que a saída de áudio externo fica na parte de baixo, né, juntamente com o microfone, e também com a saída para fone de ouvido. E o Galaxy A70 não está aparecendo no vídeo, mas ele traz uma entrada USB tipo C. Quanto às câmeras, temos aí um triplo sensor traseiro, o principal tem 32 megapixels e abertura de 1.7. A segunda lente é uma grande angular, alcança um ângulo de até 123 graus, possui 8 megapixels e abertura de 2.2. E temos também uma terceira lente de 5 megapixels com abertura de 2.2, que funciona como um detector de profundidade. Aí, olhando o detalhe da tampa traseira, que está muito bonito, eu gostei muito dessa versão na cor branca, mas temos também versões na cor azul e preta, além dessa branca que vocês estão vendo aí no vídeo. O Galaxy A70 vem equipado com o Android 9 Pie e com a interface One UI. Vocês estão vendo os detalhes da interface, estão vendo o sistema rodando e ele está bastante rápido. Aí, conferindo as características técnicas, né, para vocês poderem saber todos os detalhes, aí está mostrando que ele possui 6 ou 8 GB de memória RAM, possui as duas versões, mas o que está garantido para o Brasil é apenas a versão com 6 GB de RAM e 128 GB de armazenamento. Outra coisa legal do Galaxy A70 é que ele traz os sensores digitais na tela, assim como a família S10, na verdade, né, como o S10 e o S10 Plus. Então temos aqui a mesma tecnologia no Galaxy A70, ele traz o desbloqueio digitais diretamente na tela, além do reconhecimento facial. A interface da câmera é parecida com a linha S10 também, inclusive ele tem modo de detecção de cenas, são até 20 cenas que ele consegue detectar e fazer o melhor ajuste aí da câmera para essas cenas. O Galaxy A70 também já traz Bluetooth 5.0, além de AGPS. Quanto às gravações, ele consegue filmar em até 4K a 30 quadros por segundo e em Full HD a 30 e 60 quadros por segundo. Consegue fazer também uma câmera lenta a 240 quadros por segundo em resolução Full HD. Quanto à câmera frontal, temos aí gravação em Full HD a 30 quadros por segundo.
O Galaxy A70 ainda não tem preço definido, mas prepare o bolso, né? Afinal de contas, a Samsung sempre costuma trazer os aparelhos aí com um preço um pouquinho mais caro. Mas não há dúvidas de que o Galaxy A70 é um aparelho com um ótimo acabamento, com hardware bastante interessante também. O Snapdragon 675 promete uma ótima performance, bastante superior ao Snapdragon 660, o seu antecessor. E a previsão é que ele chegue aí mais ou menos no comecinho de maio, nas cores azul, branca e preta. E assim que possível, claro que eu vou trazer aí o Galaxy A70 para vocês poderem conhecer todos os detalhes. Então fiquem ligados aí no canal do Brasil Geeks. Se vocês ainda não são inscritos, inscrevam-se para não perder nenhum vídeo aqui do canal. E não esquece o like aí, porque o like ajuda muito aqui o canal do Brasil Geeks. Então é isso, galera. Fiquem ligados aí que eu vou trazer mais vídeos da linha Galaxy A. Afinal de contas, são 6 aparelhos, né? Então aguardem aí por mais novidades. Grande abraço e até o próximo vídeo. Falou!